E aí, galera? Deu trabalho, galera. Correu demais. Acho que ela correu a base dos 50 metros, galera. Essa mata fechada aqui, ó. Mas deu certo aí, galera. A bicha não é muito grande não, mas deu certo aí, ó. É bicha difícil, galera. Falou, galera. Aí, galera. Você que não é inscrito aí, se inscreva aí. Você que é inscrito aí, galera. Deixa também o joinha aí pra fortalecer o canal, valeu? Tamo junto, galera. Vamos nessa, vamos descer agora embaixo aí. Um salve aí a todos os parceiros do canal. Todos que são inscritos aí, galera. Um salve em geral. Valeu? É nóis.